Bom dia a todos, todas e todes. É um prazer estar aqui, né, em mais uma mesa organizada pelo Fórum de Acesso a Informações Públicas. Meu nome é Júlia Rocha, eu sou coordenadora da área de Acesso à Informação e Transparência da Artigo 19 Brasil e América do Sul. E hoje eu estou aqui com as minhas colegas para poder conversar um pouquinho, né, sobre a necessidade, né, a urgência, na verdade, eu gostaria de dizer, de promoção do acesso a informações ambientais, né? Se juntam aqui comigo a Ana Paula Valdiones, coordenadora do Programa de Transparência Ambiental do Instituto Centro de Vida, o ICV, a Jéssica Botelho, pesquisadora do Atlas, do Atlas da Notícia, e a Kátia Brasil, cofundadora e editora executiva da Amazônia Real. Né? Esse debate, ele se soma a outras mesas que têm ocorrido desde o dia 10 de maio, e hoje estamos encerrando, né, esse ciclo de debates, mas queria dizer que para quem não está conseguindo assistir ao vivo, né, é possível assistir ainda as mesas, elas estão salvadas na plataforma, e para quem quiser um certificado, né, já se sabe, né, precisa de 75% de presença nas mesas até o dia 30 de junho, né. As anteriores, para, enfim, para quem está assistindo hoje, né, as mesas passadas falaram sobre eleições, né, como usar a LAI como ferramenta de fiscalização do poder público e também uma discussão super importante, super atual, né, que é o um embate entre LGPD e LAI, né, como que a gente acaba, né, conciliando as questões envolvendo sigilo por dados pessoais e direito à informação. E aí, só para a gente também dar uma situada, por que então estamos hoje falando, né, de informações ambientais, né? Até agora foi pautado, né, a transparência e o acesso à informação como um direito fundamental, né, para a execução de políticas públicas, né? Acho que ficou bastante óbvio, principalmente nas mesas passadas, a importância, né, dessa ferramenta para controle social, e também para tomada de decisões informadas. Mas, e óbvio, né, é importante ressaltar que isso também se aplica a políticas ambientais. Só que também a gente precisa pensar no acesso à informação como um direito humano em si, mas também uma ferramenta para concretização, né, de outros direitos humanos, né. E aí, nisso a gente levanta então a urgência desse debate, porque a precariedade das informações ambientais, elas revelam, né, uma agenda nacional avessa à preservação dos ecossistemas, e as garantias constitucionais aos povos e comunidades tradicionais, né, sendo muito pautada aí pelo racismo ambiental comum do governo federal. E aí, sendo assim, já partindo, né, vou passar a palavra para vocês. Gostaria de começar com duas perguntas, assim, para dar uma orientada, né, na fala de vocês. Convido vocês também a se apresentarem com maior profundidade, se vocês desejarem, né? Então, a primeira pergunta seria, né, na experiência de vocês, né, quais casos, né, vocês conhecem e destacam, que a importância da LAI para revelar problemas ou sucessos na execução das políticas ambientais? E ainda com base nessa experiência, quais seriam as informações mais difíceis de se obter, e quais são as ferramentas e as medidas da LAI, que contribuem para a transparência desses dados e desses documentos, né? Aí, não sei quem gostaria de começar, acho que a gente poderia começar com a Ana, né? Já que começando por ordem alfabética. Então, Ana, se você pudesse apresentar e já começar a delinear sua fala, obrigada, seja bem-vinda. Perfeito, Júlia. Gente, bom dia. Eu primeiro agradeço o convite de estar aqui, é um prazer enorme. Eu trabalho no Instituto Centro de Vida, no ICV, como a Júlia comentou, que é uma organização socioambiental que fica em Mato Grosso, então a gente tem uma atuação bastante regional, né? E o ICV, ele começou a trabalhar com a questão de transparência ambiental já faz pelo menos uns 15 anos, então desde que se teve a descentralização da gestão florestal para os estados, essa pauta entrou como importante, porque a gente queria ter acesso a informações para poder acompanhar essa política que então estava passando a ser desenvolvida pelo Estado, né? Eu acho que vale ressaltar que o acesso à informação, ele é fundamental para a boa governança ambiental. Então, ele ajuda não só ao controle social, né, a garantir essa participação e esse monitoramento da sociedade civil com base em informações mais qualificadas,
mas ele também é fundamental para que você tenha cooperação entre órgãos ambientais responsáveis pela fiscalização, então cooperação entre um órgão federal, um órgão estadual, o Ministério Público e a agência do Executivo, né? E, além de tudo, a transparência também é importante para o setor privado, né? Então, hoje, na Amazônia, a gente tem uma série de acordos de cadeias, né? Cadeia da carne, cadeia da soja, para combater o desmatamento associado a grão e carne, né? E para que os mecanismos de monitoramento das empresas funcionem, elas precisam ter acesso a informações públicas, né? Que é o acesso a dados de desmatamento, acesso a dados de licença ambiental, do CAR, das autorizações de desmatamento, dos embargos, né? Enfim. Então, tem uma série, tem um papel de destaque, não só para a sociedade civil, a transparência, mas também para a própria atuação do governo e dos entes privados no combate ao desmatamento, né? Eu acho que tem muitos casos, experiências que a gente poderia relatar em relação ao uso da lei de acesso à informação para compreender melhor a execução de política pública, né? Já que a gente está no mês também de aniversário do Código Florestal, eu vou comentar de um dos principais instrumentos dessa política, que é o Cadastro Ambiental Rural, né? Que foi criado ali a nível nacional, né, com a criação dessa lei em 2012. Então, existiu uma demanda muito grande da sociedade civil para a abertura dos dados do Cadastro Ambiental Rural, que é um registro público, né, do imóvel rural hoje no Brasil. Todos os imóveis rurais é obrigatório a inscrição no CAR. Isso se tornou uma das principais bases de dados sobre imóveis rurais do Brasil, né? E desde a sua criação, a sociedade civil vem demandando a abertura dessas bases para o Serviço Florestal Brasileiro, que é o órgão que gerencia o CAR, né? No começo, os pedidos de informação sempre vinham negados, né? Ou o Serviço Florestal indicava que a sociedade civil fizesse um termo de cooperação para acesso a essas informações, com uma série de cláusulas ali restritivas em relação ao uso dessa informação posteriormente, né? Então, a gente sempre, a parte da sociedade civil sempre se negou a ter esse acesso mediante algumas cláusulas, né? Até que, no final de 2016, o Serviço Florestal Brasileiro abriu, ainda que parcialmente, mas abriu esses dados do CAR. Hoje, o CAR é usado para uma série de estudos sobre vegetação nativa no Brasil, estudos sobre onde tem passivo, onde tem áreas que a gente precisa recuperar, também onde tem áreas que a gente chama de ativo, né, de excedente de vegetação, que a gente precisa criar alternativas para a manutenção dessa floresta em pé. E também é base para uma série de investigações de jornalistas que têm apontado irregularidades ambientais no campo, né, desmatamento ilegal associado à cadeia da soja, da carne, enfim, é uma fonte de informação ainda que a gente vai poder explorar bastante, né, e fazer muitos estudos a partir desses dados e reportagens, né. Bom, as limitações hoje, que inclusive é uma das limitações que o CAR passa por ela, eu acho que a grande discussão hoje nas informações ambientais estão em torno da abertura de dados pessoais. Isso já aconteceu no passado, então, o Cadastro Ambiental Rural, por exemplo, né, essas informações dos imóveis rurais, elas foram abertas, mas elas não trazem informações sobre o proprietário daquela área, o CPF, ou outras informações tidas como pessoais, né. Essa já era uma discussão, mas com a LGPD, essa discussão se acirrou um pouco. E no caso das informações ambientais, é importante, porque a gente precisa, para ter maior rastreabilidade, identificar se a carne que a gente está comprando no supermercado vem de uma área desmatada ilegal ou não, o ideal era que a gente conseguisse cruzar bases de dados disponíveis, bases de dados públicas, para fazer essas identificações. Contudo, a chave de conexão entre essas bases geralmente é um CPF ou um nome de proprietário, né? E como essas bases de dados não disponibilizam esse tipo de informação, né, a gente não consegue usar essas bases públicas como um instrumento de rastreabilidade das cadeias, né, de fornecimento, principalmente de carne e soja, né.
Mas para além disso, né, hoje a gente tem, por exemplo, informações do crédito rural, que é um crédito público, e essas informações são agregadas, então você não consegue entender se o dinheiro público está indo para fomentar uma atividade ilegal, de desmatamento ilegal, ou se está indo para um produtor que, de fato, conserva as suas áreas, né, as suas áreas próximas dos rios, o que a gente chama também de reserva legal. Então, acho que essa é um dos grandes temas em debates, né? O quanto que a gente pode abrir de informação a ponto de ajudar no monitoramento, no combate ao desmatamento, e o quanto isso está, e quanto isso é informação pública, de interesse público, mas esbarra na questão dos dados pessoais. E aí, só para complementar também, Júlia, se me permite alongar mais um pouquinho, acho que a gente acabou de lançar uma publicação sobre acesso à informação nos estados, né? Então, a gente fez uma série de pedidos de informação para os estados brasileiros sobre o Código Florestal, sobre regularização ambiental dos imóveis rurais. E muito do que a gente percebeu nas respostas é um desafio dos estados de gestão de informação, principalmente informação geográfica, que é uma informação essencial a questões ambientais, né? Você não quer ver um PDF quando você vai entender qual área teve desmatamento, você quer aquela informação espacializada, né? E muitas das respostas dos estados, tanto para ações de fiscalização que eles tinham realizado, embargos de desmatamento ilegal, quanto autorizações de desmatamento que eles tinham concedido, ela vinha como, a gente não tem essa informação organizada para poder te passar, né? Então, a gente percebe que os estados ainda têm um caminho a traçar para a organização e gestão da sua informação, a gestão dessa informação, inclusive, para realizar as políticas públicas que são cabidas, né? E também para garantir o acesso à informação da população. Acho que esse é um desafio a nível subnacional que a gente também tem que enfrentar nos próximos anos. Obrigada, Ana. Eu acho que você vai trazendo, né, uma série de dificuldades que muitas vezes independe também da regionalidade. Sim, né? Então, a gente percebe o quão generalizada é a precariedade, por exemplo, dos dados, como você falou, né? Dados espacializados, dados estatísticos, a gente tem muita dificuldade também, às vezes é só a consolidação de uma planilha, mas a gente sempre recebe isso como desculpa, né? Que não existe essa informação organizada. Fica o questionamento de como é possível tocar uma política pública sem a organização, né, dessas informações. E achei interessante também que você trouxe essa questão dos dados, né, pessoais, né, apesar do alto grau de interesse público nessas informações, ainda existe essa resistência por conta de dados, e aí eu já até me aproprio de uma discussão que eu tive uma vez com o Manuel Galdino, da Transparência Brasil, sobre a diferença entre dados cadastrais e dados pessoais, né, o CPF, ele está, enfim, ele é muito público, né, já é um dado muito público, então é curioso ver essa resistência, né, do poder público em disseminar um pouco dessas informações, né? Jéssica, já passo a bola para você. Obrigada, Júlia. Meu nome é Jéssica Botelho, eu sou jornalista e pesquisadora. Eu sou pesquisadora da região norte no Atlas da Notícia, que é o mapeamento da imprensa nacional. E eu vou falar um pouco sobre como transparência, lei de acesso à informação, dados públicos, como isso colabora e fomenta o jornalismo local também. Mas a minha experiência vem muito de ter participado, em 2021, do projeto Achados e Pedidos, como jornalista e pesquisadora, onde produzi relatórios, estudos e reportagens com dados obtidos via lei de acesso à informação e também, né, nesses relatórios a gente avaliou a transparência de alguns órgãos públicos relacionados à gestão socioambiental brasileira, né? Então, em 2021, eu participei do Achados e Pedidos, que, à época, era uma colaboração entre a Agência de Dados, de Jornalismo de Dados, especializadas em Live, Fiquem Sabendo, a Abrage e Transparência Brasil, né? E tudo que a Ana falou, comentou, também faz parte da experiência, faz parte do que a gente levantou como informação. No projeto, no Achados e Pedidos em 2021, a gente produziu, eu acho até que pode ir compartilhando, Manu,
o site, né, um pouco das para mostrar o conteúdo que a gente produziu. A gente avaliou, por exemplo, a transparência do meio ambiente, a transparência ativa do Ministério do Meio Ambiente. A gente analisou a transparência ativa, que a gente chamou de inativa, da FUNAI, que aí é o principal órgão, né, da política indigenista brasileira. E a gente avaliou também como que os estados da Amazônia Legal estão lidando com questões relacionadas às mudanças climáticas, né, as estratégias subnacionais para isso. Então, a gente lidou com muitas dificuldades, aí, como a Ana relatou, essa questão de você, por exemplo, não ter a gestão da informação nos órgãos públicos é sempre um problema. E muitas vezes a gente pediu dados e a justificativa para não ceder os dados era de que esses dados não estavam digitalizados, não estavam organizados, e aí a gente, em resposta, pedia um plano de trabalho, né, para organização e digitalização desses dados, e não tínhamos respostas. Inclusive, a gente relatou todos esses entraves e esses desafios que nós encontramos na execução do Achados e Pedidos, num artigo de um livro em comemoração aos 10 anos de LAI. Depois eu vou deixar disponível para quem quiser ler e entender um pouco mais das dificuldades, mas isso se repetiu bastante. Avaliando a transparência ativa dos órgãos públicos, a gente percebeu muitas lacunas informacionais, na verdade, informações que deveriam ser públicas, abertas, acessíveis, e ainda assim, né, que a gente chama de transparência ativa, e ainda assim não é fácil encontrar essas informações. Então, foi mais ou menos o que a gente teve de resultado quando a gente avaliou a transparência ativa do Ministério Público, do Ministério do Meio Ambiente, dentro, né, a partir das suas competências, e aí a gente teve como um dos resultados da avaliação do Ministério do Meio Ambiente que a área relacionada a políticas públicas socioambientais do Ministério do Meio Ambiente voltadas para a Amazônia é a pior categoria quando a gente fala de transparência ativa das informações. Na FUNAI, a gente teve assim, um número significativo também na avaliação de informações que faltam, informações que deveriam estar completas e acessíveis. E o que a gente encontra, na verdade, quando a gente vai atrás de informações simples, por exemplo, informações relacionadas aos povos indígenas, à população indígena em cada estado, informações que, em tese, deveriam ser fáceis de encontrar, a gente tem muita dificuldade, porque elas estão pulverizadas em vários sites, ou elas estão ali, mas elas na verdade não estão, porque quando você clica para fazer o download de uma planilha, por exemplo, você recebe um PDF em branco. Então, assim, vários problemas, tanto na transparência ativa quanto na transparência passiva, nos pedidos que a gente fazia, revelaram assim, uma preocupação quando a gente pensa em transparência pública no campo socioambiental, porque sem essas informações, nós, jornalistas, não podemos investigar o que está acontecendo, a implementação de políticas públicas. Eu acho que esse é um dos principais, uma das principais possibilidades, né, quando a gente vai avaliar dados obtidos via LAI. Avaliar não só a gestão pública, como a implementação das políticas públicas, né? De que forma elas estão sendo implementadas, se estão sendo implementadas, se estão atendendo ao público que deveriam atender, né? Então, o que a gente teve de resultado, né, nesse projeto, no Achados e Pedidos que Continuam, quando a época que eu trabalhei no projeto, é um pouco disso, assim, que a transparência pública no campo socioambiental ainda é um baita desafio. E aí, para concluir, eu posso trazer depois mais exemplos práticos de conteúdos que a gente elaborou, e aí eu já deixo a palavra para a minha colega e conterrânea, Kátia, também. Obrigada, Jéssica. Achei interessante também que na sua fala você trouxe
acho que uma das manifestações, assim, de racismo ambiental que a gente percebe, talvez, com maior gravidade, que é esse apagamento estatístico, né? Acho que existe um princípio, assim, na gestão pública, que é o de que se você não é contado, você não é levado em conta, né? Então, a própria produção de dados sobre populações indígenas, populações quilombolas, é um princípio fundamental para que se existam políticas públicas direcionadas, né, a essas populações. E a própria inexistência do censo, eu acho que trouxe um retrocesso enorme, né? Ia ser o primeiro censo coletando dados sobre comunidades quilombolas e acabou não acontecendo, né? Não só por conta da Covid, mas por falta de planejamento, né, do governo federal. Aí, enfim, já dando, passando, né, a palavra para a Kátia, achei interessante também que você trouxe tantos desafios, né, do ponto de vista do jornalismo, né, que é, no final das contas, uma ponte de acesso aí para informações mais qualificadas, assim, em termos de, né, dados, o jornalismo, a comunicação, comunicação popular, né, tem um papel muito importante de tradução, né, enfim, de dados são muito complexos, né. Aí, enfim, gostaria então de passar a palavra para a Kátia. Kátia, por favor. Bom dia a todas e todos, bom dia a todo mundo que está aqui na mesa, obrigada, Artigo 19, pelo convite. Eu sou uma das fundadoras da agência de jornalismo independente Amazônia Real, é a única agência que faz jornalismo independente, de fato, e investiga no norte do Brasil, infelizmente. Nós somos uma rede de jornalistas que atua nos 9 estados da Amazônia, também temos uma rede de comunicadores indígenas e ribeirinhos que produzem conteúdos em seus próprios territórios. A gente criou essa agência para dar visibilidade às questões da Amazônia e realmente trazer essas questões específicas ambientais de territórios, também relacionado à questão das sociedades, né, as populações quilombolas, que sempre foram apagadas na grande mídia brasileira. A gente trabalhou a vida inteira na mídia tradicional, eu e a Laís Farias, e observamos o preconceito, o racismo nas próprias redações que nós trabalhamos em relação a essa grande região do nosso país, onde existem mais de 30 milhões de pessoas, muitos defensores da Amazônia. Então, fazer jornalismo investigativo numa região em que a maior parte da imprensa está atrelada aos poderes executivo, legislativo, judiciário, e também ao empresariado, aquele que fomenta a mineração, a produção de madeira, enfim, toda essa parte de corrupção relacionada à grilagem de terras, até o narcotráfico também, que já está relacionado nessas grandes áreas de garimpo, né? Não é fácil. Então, assim, a gente tem muitos veículos de imprensa, né, no norte do Brasil, e isso também não é diferente, tem em outras regiões do país, que, infelizmente, as notícias que são publicadas são os releases, né? Eu chamo isso de ditadura do release, inclusive, já dei uma entrevista no artigo 19 sobre esse aspecto, né, da imprensa estar atrelada a esses poderes. Então, isso dificulta muito quem faz jornalismo investigativo, quem trabalha realmente com a verdade dos fatos. Então, nós temos muitas dificuldades, sim, e eu vou fazer alguns relatos aqui para vocês de casos que já aconteceram com a gente e que são recentes, para vocês terem uma ideia, né, de como é fazer o jornalismo investigativo na Amazônia hoje. A gente fez no ano de 2020 uma série chamada Um Vírus de Duas Guerras. Eu vou começar pela questão das mulheres, porque vocês sabem muito bem, quando a gente fala sobre a questão ambiental, as mulheres, as crianças e os idosos são os que mais sofrem, né? E as mulheres, de toda forma, no país, mas na Amazônia isso é muito forte, elas estão com muitos problemas relacionados à violência doméstica e o feminicídio. Então, durante a pandemia, a Amazônia Real e mais outras 6 mídias independentes, entre elas Marco Zero, Colabora, Ponte Jornalismo, As Minas, o site As Catarinas do Rio de Santa Catarina e o Eco Nordeste, né, do Ceará, nós formalizamos uma parceria e criamos a série Um Vírus e Duas Guerras. E a gente começou a trabalhar para levantar os dados de feminicídio
E os dados de violência doméstica, né, durante o período da pandemia, começou esse levantamento mais ou menos ali em abril de 2020, a gente começou a receber muitos relatos de mulheres que estavam dentro de casa sem poder sair de casa para ir numa delegacia ou até mesmo procurar um advogado por causa da situação do vírus, né? A Covid estava começando a se espalhar, e, principalmente no norte, Manaus, então, foi gravíssima a situação e as mulheres ficaram retidas em casa, sem poder ter ajuda. E a gente começou a levantar os dados pela Secretaria de Segurança Pública, né? Porque elas que formalizam, de fato, né, através dos BO, essas primeiras informações da violência. E aí nós tivemos um caso bastante estranho para a gente, né? Porque quando a repórter Maria Fernanda Ribeiro foi solicitar a estatística da Secretaria de Justiça e Segurança Pública do Amapá, a SEJUS, né? Na ocasião, isso aí, ainda em 2020, já tinha 3 mortes de feminicídio nos 8 primeiros meses do ano de 2020. E a SEJUS orientou a repórter, né, que solicitasse os dados através da Lei de Acesso à Informação. Ou seja, a gente sempre pede o acesso à informação quando é assim, a gente já procurou assessoria, a gente tentou entrevistas de todos os lados pelos funcionários do governo, autoridades. Enfim, já tentamos de tudo, né? E não conseguimos até mesmo ir pessoalmente para tentar uma entrevista, né, presencial. E quando a gente não consegue, aí que a gente vai buscar lá, porque a gente acha que é o último refúgio, né, para conseguir uma informação. Isso numa apuração normal de jornalismo. E aí a secretaria informou que a repórter tinha que buscar a LAI para conseguir os dados, né, da estatística de violência doméstica, que são dados públicos. E também dos feminicídios. Aí nós fizemos a reclamação oficial na ouvidoria do Estado para poder dizer o que estava acontecendo, né, que não era possível a gente conseguir esses dados do monitoramento da violência no Estado através da LAI, porque ia demorar ali mais ou menos 3 meses, a reportagem já estava em fechamento. Era, na verdade, os últimos estados em que a gente não estava conseguindo os dados. Tivemos também problemas, aliás, nos 3 estados, com o Amazonas, Rio de Janeiro e o Amapá. Com o Amazonas foi um capítulo à parte, depois eu explico para vocês. E aí o que aconteceu? A Maria Fernanda pediu realmente as informações, a lei de acesso, e o que aconteceu? Simplesmente esses dados chegaram no final da reportagem, a reportagem já tinha sido publicada, né? Nós não conseguimos os dados, e tivemos só informações através das organizações que defendem as mulheres lá do Amapá. O Amazonas, por exemplo, nesse caso, nós tivemos vários embates com a assessoria de imprensa da Secretaria de Segurança Pública, até agressões eu sofri, inclusive, de um assessor de imprensa, que ele começou a bater boca comigo. Será que você consegue abaixar um pouquinho a câmera para aparecer o seu rosto um pouquinho melhor? Acho que tava... Imagina. Está melhor assim? Tá, vocês podem me chamar a atenção, porque eu estou lendo aqui no documento, tá? Tá bom. Então, e aí no Amazonas, por exemplo, a gente conseguiu, depois de todos os embates que nós tivemos, que eles publicassem os dados publicamente, né? Eles acabaram abrindo uma estatística na Polícia Civil e aí eles começaram a passar, a partir de 2021, os dados estatísticos da violência doméstica e feminicídio que eles não divulgavam. Outro caso também que nos chamou a atenção foi quando fizemos a cobertura chamada Série do Ouro, do Sangue Yanomami, né, que foi uma parceria que nós fizemos com a Repórter Brasil. A Amazônia Real fez o financiamento de reportagens especiais, no total de 7, e nós levantamos dados a partir da LAI. Foram mais de 5 mil páginas de documentos de inquérito da Polícia Federal, de operações que eles realizaram, né, entre 2015 até 2019, para a gente entender como é que era a cadeia ilegal do ouro na terra indígena Yanomami. Vocês sabem que hoje a área ambiental desse território está praticamente a metade destruída, né, pela mineração, pelo uso do mercúrio e pela invasão de mais de 20 mil garimpeiros, né? O ambiente está totalmente contaminado e assim, a devastação é muito grande. E, por incrível que pareça, a gente pediu informações à Polícia Federal através da LAI. E um dos inquéritos que nós pedimos, que foi mais ou menos em maio de 2021, a gente pediu ao Departamento da Polícia Federal em Brasília o acesso de uma operação em que iria nos dar várias, né, informações sobre pistas clandestinas, quem são as pessoas que estão por trás aí dos financiamentos dessa cadeia ilegal do ouro, né, principalmente na construção das pistas, né? E a Polícia Federal disse que não podia dar
a informação porque o inquérito estava no segredo de justiça. Eles sempre utilizam esse dispositivo do segredo de justiça para quando não querem passar a informação e dizem que a LAI está excluída desse tipo de inquérito quando é segredo de justiça. Então, nós deixamos de ter acesso a dois inquéritos por causa do segredo de justiça. É uma questão que eu acho que a gente pode até discutir aqui, né, como fazer nesses casos, porque eram inquéritos, inclusive, que já tinham caducado, estavam nos arquivos, né? Então, assim, a gente avaliou que não tinha, das informações que nós conseguimos, nos outros três inquéritos que tivemos acesso, dava bastante, deu muita informação para a reportagem, mas a gente precisava juntar algumas coisas, cruzar dados, inclusive, né? Infelizmente, a polícia tem esse tipo de condução quando a informação deles, né, atribuída ao segredo de justiça, e a gente acabou não tendo essa parte da investigação, que seria muito importante a gente entender como é que eles constroem essas pistas clandestinas, né, e quem são as pessoas que investem nesse conteúdo. Durante a pandemia, nós também tivemos um problema com o governo do Amazonas, mais uma vez, nós pedimos acesso a informações simples, né, que era saber quantos leitos de unidade de terapia intensiva o governo tinha aberto para o tratamento de COVID, isso aí por volta ainda pedimos os dados entre março a dezembro de 2020 e de janeiro até julho de 2021, né? A gente queria fazer uma estatística com esses dados mostrando as falhas que ocorreram durante a pandemia no estado do Amazonas, e aí nós tivemos o pedido negado, né? Nós procuramos a Controladoria Geral do Estado, e a Controladoria jogou a nossa reclamação para a Secretaria de Estado da Saúde, que a gente já tinha sido a primeira porta a bater, né? E aí eles ficaram um jogando para o outro, e no final das contas nós não tivemos o acesso. Eles disseram que estavam averiguando a nossa demanda e que após realizar vários trâmites internos, não podiam nos dar essa informação. E aí ficou por isso mesmo, né? Quando a gente, isso é uma frustração para o jornalista, porque a gente precisa desses dados para mostrar ao público, né? Como, e isso é informação pública, o mais chocante é isso, para mostrar ao público aonde estavam as falhas, porque as pessoas bateram tanto nas portas do hospital ali em 2020, principalmente a partir de abril, maio, junho, e muitas pessoas morreram nas portas dos hospitais porque não tinham leito, as pessoas nem saíam de casa porque já sabiam que não ia ser atendida no hospital. A gente teve vários casos assim, nós cobrimos muitos casos de violência, de negligência na saúde pública durante a pandemia, de pessoas que morreram dentro de casa, porque sabiam se fosse para o hospital, iam ficar na porta, ou iam ficar sentadas, né, horas e horas numa cadeira, doente, passando mal, sem isso não foi na fase ainda do oxigênio, isso foi na primeira fase da pandemia. E a partir de 14 de janeiro de 2020, aí foi muito mais grave, a situação perdeu o controle porque faltou o oxigênio, e vocês viram a tragédia que foi, né? Ali tudo foi falta de gestão, falta de planejamento, a pandemia já tinha se mostrado muito feroz e gravíssima em 2020 no estado do Amazonas, e aí nós chegamos em 2021, a tragédia foi terrível, estima-se mais de 50 pessoas que morreram sem oxigênio só no estado do Amazonas. Eu queria saber se eu ainda tenho mais algum tempo para falar. A gente ainda não recebeu perguntas, então acho que se você quiser falar mais um pouquinho, Kátia, não tem problema nenhum. Então, eu vou falar também, é um caso que junta racismo ambiental, junta essa questão da falta de transparência do setor privado e a dificuldade de acesso à informação. Esse caso, inclusive, ele faz parte de uns documentos da artigo 19, em que ela falou sobre os desafios, né? Do jornalista no acesso à informação. Isso já foi assim logo quando a Amazônia foi criada, né? A Amazônia Real foi criada em 2013, então em 2015 nós tivemos esse problema, a gente começou a levantar dados da falta d'água, né? Água potável na população de Manaus. Nós pedimos informações ao IBGE, o IBGE traçou ali, fez um levantamento e nos apresentou que mais de 600 mil pessoas das zonas norte e leste, não tinham água potável dentro de casa, porque havia um problema sério de abastecimento, de chegada, né, na ponta, de fato, né, da água, né, que saía da concessionária Manaus Ambiental na época, hoje ela mudou de nome essa empresa,
ela tinha esse problema realmente de chegar no local onde havia necessidade. E aí a gente começou a observar que as pessoas estavam construindo poços artesianos e cacimbas, né, e bebendo água contaminada, inclusive. Nós fizemos um levantamento com uma empresa em Manaus, uma empresa pública, né, que é a CPRM, que analisa, inclusive, a água potável e verificou realmente que muitas pessoas bebiam água potável porque elas faziam cacimbas com perfurações muito rasas onde a água era contaminada. E aí nós pedimos mais de 40 informações para a empresa Manaus Ambiental, ainda por e-mail, via assessoria de imprensa. Nós só procuramos a lei de acesso à informação quando a gente observou que a empresa não queria dar os dados de quantos por cento realmente eles atendiam na cidade e quantas pessoas, quantas casas, essa foi a pergunta mais importante, quantas casas de fato vocês fornecem água potável, né? Porque vocês cobram a conta da energia. As pessoas mostravam para a gente que recebiam a conta, mas a água, a torneira continuava sem água, né? Então, eles tinham que dar essa informação. Então, não deram, a gente pediu a informação via lei de acesso. E aí, por incrível que pareça, né, um dia nós estávamos aguardando as informações, a primeira matéria já tinha saído, isso já era a segunda matéria, que falava justamente das cacimbas, que as pessoas estavam construindo isso nos quintais, né? E aí a empresa ligou, a assessoria de imprensa ligou, dizendo que iam mandar a informação para a gente, e aí nós recebemos, aí inclusive estava eu e a Laís na redação, é mais um repórter, e aí tocou a nossa campainha, nós descemos, né, na nossa redação, e quando, para minha surpresa, quando eu abri a porta, era uma pessoa da justiça, né, com uma notificação extrajudicial, um oficial de justiça, né? Ele me entregou uma notificação extrajudicial em que a empresa ameaçava ingressar com uma ação de danos morais contra a Amazônia Real, porque a Manaus Ambiental estava alegando que a gente tinha feito uma reportagem sobre a falta d'água, que tinha ofendido a imagem da empresa, que nós tínhamos, inclusive, usado de má fé, porque os dados tinham sido enviados para a gente, e nós não colocamos na reportagem, né? Nós tivemos assessoria de um advogado na época. O jornalista Lúcio Flávio Pinto também nos ajudou a fazer uma resposta, né? Nós enviamos aí para a justiça uma notificação também, alegando, né, que todas as informações que a empresa nos enviou, nós utilizamos na reportagem, e que as informações que nós precisávamos, ela realmente negou, como negou até hoje. Enfim, essa empresa já mudou de nome, e por incrível que pareça, depois que aconteceu isso, a empresa pagou vários anúncios da imprensa de Manaus, dizendo que eles abasteciam a cidade, que 1 milhão de pessoas em Manaus tinham água potável dentro de casa. Então, eles usaram esse caso para fazer publicidade em rádio, TV e jornal de que eles eram empresas corretas, entendeu? Então, quer dizer, a gente sentiu que a nossa matéria balançou a empresa, mas ela foi uma empresa totalmente, digamos assim, irregular, né, no sentido de atender a imprensa e utilizar esse subterfúgio de ameaçar extrajudicialmente os jornalistas. Kátia, acho que você... Nossa, primeiro que situação absurda, né? Acho que a sua fala mostra como existe uma vulnerabilidade extrema, né, na parte da comunicação no Brasil, né? A Artigo trabalha com isso também desde que foi fundada, há 15 anos, e é de fato um problema que persiste, né, e na verdade ele só vai piorando, e acredito que nessas regiões de denúncia de corrupção, né, de mau uso de recurso público e de má implementação de políticas públicas, essa vulnerabilidade é ainda maior, né, como você bem relatou, eles usaram, inclusive, o caso para fazer propaganda de si próprios. Isso é surreal, né? E acho que você também foi trazendo como alguns problemas seriam muito bem resolvidos se houvesse, de fato, uma alimentação ali dos sistemas de dados que estão em transparência ativa, né? Então, acho que o caso da violência doméstica que você trouxe, essa própria questão do abastecimento da água, né, dos leitos da Covid, né, isso, enfim, na verdade, acho que o que vai delineando é que existe uma política mesmo de ocultação de informações para criar caos, para criar vulnerabilidades, né? Acho que isso fica bastante óbvio, né, para quando a gente vai te ouvindo, assim, né. Eu só queria complementar a tua fala, que quando a gente tem uma imprensa que é atrelada a esses poderes, a situação é pior, porque a gente acaba ficando sozinho nessa trincheira, né, porque é uma trincheira.
Então, assim, quando se tem outros colegas buscando, outros jornais publicando também a situação da cidade em relação a essa área ambiental e também os problemas que os povos indígenas enfrentam, no caso da Amazônia Real, a gente tem como prioridade ouvir as populações tradicionais, colocar as narrativas delas em primeiro lugar. A gente ouve as ONGs, os governos, a gente coloca na reportagem porque precisa fazer o outro lado, a gente precisa ouvir, né, o que eles têm a dizer e também pedir providências para eles. Né? Mas as falas que foram sempre negadas, invisibilizadas, para a gente está em primeiro lugar. Então, quando eles trazem para a gente uma denúncia, a gente vai investigar primeiro a denúncia deles com eles. E depois a gente vai ouvir os governos para que tomem providências. Enfim, o caso da terra indígena Yanomami é o mais emblemático, né? Porque existem várias ações judiciais para retirada dos garimpeiros. E, na verdade, o governo Jair Bolsonaro não faz o trabalho que tem que fazer, que é retirar e acabar com a sua destruição. Porque existem mais de 20 mil indígenas, né, ameaçados todos os dias, 24 horas. Sim, acho que, enfim, já fazendo até enfim, já falando de uma coisa que a Manu tinha pedido para eu falar no final, né, a gente vai lançar agora, o Fórum vai lançar um e-book em virtude dos 10 anos da LAI, que vai estar disponível nas plataformas, né. E nesse e-book a gente escreveu um artigo sobre justamente como existe esse extermínio, né, da população Yanomami também pela falta de informações, né, na verdade como essa falta de informações ela fia, né, essa política de extermínio. E aí, bom, para a gente finalizar, gente, porque a gente já tem, né, está faltando só 15 minutos, eu queria ouvir de vocês, assim, se vocês identificam soluções, na verdade, para algumas das questões que vocês trouxeram, se vocês quiserem reforçar isso, para a gente terminar a mesa também num olhar um pouco mais, né, propositivo, talvez até otimista, sem querer ser ingênua, né, lógico. Aí acho que a gente pode começar pela Kátia e a gente faz o caminho inverso, pode ser? Olha, eu sou bem sincera, né, se nós não tivermos uma mudança de governo, a situação é sombria. Preciso realmente que o Brasil seja um país democrático. E só através da democracia a gente vai ter acesso às informações, porque a situação hoje, né, o governo não responde nada, nada mesmo. Os ministros não dão entrevistas, né? Você imagina, raramente o ministro abre a boca para falar alguma coisa. O presidente da República também não dá entrevista, inclusive agride o jornalista e as mulheres jornalistas são as mais ameaçadas. Então, assim, eu não vejo, se não tiver uma mudança real, de fato, no sistema do governo brasileiro, a nossa situação vai ficar muito mais grave e os jornalistas vão estar muito mais ameaçados. Então, acho que é a reflexão que eu trago hoje, né? É que a gente fique alerta para essa mudança, que realmente a gente faça a mudança para a gente ter um país democrático de fato, porque senão o Brasil vai entrar numa situação muito grave. Já está grave, né? Aí, só para complementar, assim, como vocês veem as instâncias de denúncia, assim, em âmbito nacional e internacional? Aí, se você puder complementar a sua fala mesmo, Kátia, a gente já passa para a Jéssica. Olha, nós temos várias organizações internacionais que estão acompanhando a situação do Brasil, por exemplo, no caso, eu vou dar só um exemplo, caso dos indígenas, as organizações estão alertas, já denunciaram a ONU, já denunciaram o Tribunal Internacional. No caso da Covid, a CID recebeu várias denúncias, inclusive no artigo 19, eu participei de uma reunião, nós denunciamos o caso do Amazonas, especificamente, né, a negligência que aconteceu, não só com a população, mas com os povos indígenas também. Então, as instituições estão sabendo, né? Só que a gente tem um sistema que nos empata, né? A gente está empacado nisso, a gente precisa mudar isso. Então, assim, eu acho que a resposta vai vir através dessa mudança. E os jovens estão muito envolvidos, precisam estar envolvidos nisso, alertas para saber realmente que o momento não podemos regredir, a gente tem que avançar. Jéssica, se você já quiser pegar a deixa. Assim, sobre denúncias, né, internacionais, eu trabalhei por um tempo também, acho que em 2020, na assessoria de imprensa da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, da APIB, que é a maior organização indígena de movimento social no país. E a APIB fez, acho que pelo menos duas denúncias
internacionais, né, em relação ao genocídio do povo, dos povos indígenas. Assim. Então, essas denúncias, elas são feitas, sim, né? Eu não sei se eu consigo ser otimista, mas pensando aí nas soluções, eu acho que a Kátia falou muito bem sobre as mudanças que são necessárias, porque, do meu ponto de vista, a falta de transparência é uma estratégia da gestão pública do atual governo. Assim, não é por acaso a dificuldade, as dificuldades não são por acaso, os desafios aí para investigar o campo socioambiental, a política socioambiental brasileira, elas não são por acaso, elas não são aleatórias, elas fazem parte de uma estratégia de comunicação mesmo, né? A gente está falando de comunicação. E aí, para a gente pensar, acho que soluções, eu acho que iniciativas como todas que foram comentadas e citadas aqui, como as organizações ICV, Amazônia Real, o projeto Achados e Pedidos, onde eu trabalhei, eu acho que iniciativas, projetos e organizações como essas, que estão ali investigando o que é que falta de informação, o que deveria ter e não tem, apontar isso aqui é um problema, apontar... No Amazonas, por exemplo, a gente publicou uma matéria dizendo, denunciando que até 2018, há pouco tempo atrás, o estado do Amazonas não tinha um sistema de gestão ambiental. Até 2018, gente, isso é assim, logo ali, sabe? E a gente vai desde pequenas coisas, no Amazonas também. O ESIC, né, o sistema de pedidos eletrônicos para fazer pedidos de LAI, não tem um espaço para você interpor recurso, que é uma coisa prevista na LAI. Então, assim, vai desde coisas muito, assim, que parecem pequenas, mas, assim, fazem parte do contexto todo, até esse macro, essa gestão pública, assim, completamente descompromissada com transparência pública, e principalmente na gestão ambiental brasileira. Então, eu acho que fortalecer e fomentar iniciativas como as que nós citamos aqui, projetos, qualquer tipo de iniciativa que investigue, que denuncie, que fale, para fazer pressão, né, mesmo todo o contexto que a gente está vivendo, eu acho que esse é o caminho, porque ainda com toda violência direcionada para a imprensa e para os ambientalistas, já que a gente está falando de campo socioambiental, ainda assim nós estamos fazendo o nosso trabalho de denunciar, de falar, de apontar o que está acontecendo. E sem isso, eu acho que a nossa fragilizada democracia estaria muito mais fragilizada. Então, eu acho que o caminho é por aí. E também apostar nos jovens. Eu acho que a juventude é o nosso futuro, né? E nós temos uma juventude no campo socioambiental, uma juventude de liderança ambientalista que participa dos espaços, né, de diálogo, como a COP, as lideranças indígenas, da juventude indígena também estão muito, são muito ativas, né, nessa militância pelos direitos, não só dos povos indígenas, mas os direitos dos povos indígenas sendo respeitados, eles também nos garantem um futuro, né, a que nós temos direito também, né? Então, acho que alguns caminhos são esses, assim. Ai, obrigada, Jéssica. Ana? Bom, concordo com a Jéssica, acho que se tem um ponto positivo é que a gente tem bastante diagnóstico do que precisa melhorar, né, tanto nos ESICs, quanto na melhoria de bases que hoje estão públicas, mas que ainda tem grandes questões a serem resolvidas, né. E eu acho que a sociedade civil também, vou falar bastante da sociedade civil mais ambientalista, né, a qual eu faço parte, tem uma clareza, assim, de quais bases são importantes abrir. Então, já tem uma priorização dada pela sociedade para abertura e melhoria de bases de dados ambientais que podem auxiliar a resolver uma série de problemas que se tem hoje, sobretudo quando a gente está discutindo floresta, desmatamento e tudo. Então, eu acho que a gente já tem orientações tanto para governo federal quanto para governos estaduais postas na mesa, né, e que podem indicar alguns caminhos.
Eu acho que tem um espaço aí que a gente precisa fortalecer, que são os órgãos de controle. Então, tem que trazer mais o Ministério Público para jogo na hora de discussão de abertura de bases de dados, né, desse controle, tanto a nível dos órgãos executivos federais quanto dos estaduais, também as controladorias gerais dos estados, né, para auxiliar o órgão executivo a caminhar nesse processo de melhoria de abertura dos seus dados, né. E junto a isso também, eu acho que tem um espaço de diálogo que precisa ser fomentado na abertura desses dados cadastrais, como a Júlia bem colocou, né. Eu acho que hoje essa discussão sobre abre e não abre determinados tipos de dados, ela está muito polarizada, né. Então, a sociedade civil demanda e o órgão se posiciona em falar que não pode por conta da LGPD, por conta disso ser dado pessoal. Eu acho que a gente precisa fomentar um pouco mais a discussão para o diálogo, mas também, né, os órgãos que gerem essas informações. E eu acho que também para uma mudança de governo, né, que esteja mais aberto a se discutir direitos de acesso, a gente aprofundar o debate sobre o Acordo de Escazú, que o Brasil tem ficado para trás, mas que é uma discussão muito importante no campo socioambiental, né, seja para o direito de acesso à informação, mas também de acesso à justiça, à proteção, né, desses defensores ambientais que, como a Kátia bem colocou, ficam bastante expostos e vulneráveis, né, a todo e qualquer tipo de violência, né, até, inclusive, violência física, ameaça de morte, enfim. E é, com certeza, um grupo que a gente precisa olhar, que tem se exposto para proteger esse bem comum, que é, né, os nossos bens ambientais aí. Obrigada, gente. Nesse inter, a gente recebeu uma pergunta. Queria checar com vocês se vocês têm mais uns minutinhos para responder. A pergunta é, né, qual a perspectiva de cobertura das questões climáticas e ambientais para as eleições de 2022? A transparência será uma aliada ou um desafio? Aí, não sei, você quer começar, Jéssica? Fala aí. Desafio. Eu acho até, se puder, Manu, mostrar rapidinho, a gente fez no Achados e Pedidos uma reportagem, quer dizer, um relatório sobre as políticas subnacionais, que aí são, no caso, estaduais, né, na Amazônia Legal, e o nosso ponto de partida foi saber, assim, o que os estados da Amazônia Legal, que aí a gente conta todos os estados da região norte, mais Maranhão e Mato Grosso, o que esses estados têm de políticas pensadas para as questões climáticas. E, assim, é muito incipiente ainda. Eu acho que no contexto de eleição fica tudo um pouco mais complicado em termos de cobertura, mas desse relatório que a gente fez sobre emergência climática e tudo mais, já aponta, assim, que tem uma lacunas significativas de informação e de transparência pública. Alguns estados não têm, não têm quase nada de política, seja tanto um conselho para discutir quais são as questões importantes, seja uma lei para pensar como que... esse é o relatório, como que... quais são as políticas para se pensar em mudanças climáticas. E aí a gente está vendo o que está acontecendo no Recife, né, por causa das chuvas e tudo mais. E, assim, talvez o dado mais preocupante que esse relatório trouxe é que nenhum dos estados da Amazônia Legal tem uma política de sistemas de alerta ou sistemas de contenção, orientações gerais sobre o que fazer num caso como o que está acontecendo em Recife, assim, com impacto ambiental muito grande, chuvas, e a gente tem longos a emergência climática, né, as mudanças climáticas, elas já estão ocorrendo, né, algo que vai acontecer daqui a algum tempo, se a gente não fazer alguma coisa agora, não, elas já estão acontecendo. E o principal dado é esse, assim, que não tem sistema de monitoramento, não tem plano de contingência, não tem sistema de alerta. Então, eu acho que o Brasil ainda está dando passos muito lentos em relação às políticas referentes às mudanças climáticas. E eu acho que sempre, independente do que a gente está pensando aí,
do que a gente está investigando, o período de eleição é tudo mais complicado de investigar. E, novamente, a atual gestão do governo federal tem, assim, zero compromisso com transparência e fica tudo muito mais difícil. A gente, para esse levantamento, a gente partiu da transparência ativa, mas usou transparência passiva também, os problemas se repetiram, assim. Respostas sem respostas, sem dados, alegando que não tinham dados digitalizados, informatizados, os problemas se repetem, né? Então, para quem quer investigar esse tema, eu indico esse relatório como um ponto de partida, assim. Inclusive, a gente linka tudo lá, linka todas as secretarias que a gente recorreu, linka tudo de política que a gente achou, e eu acho que vai ser difícil, mas é um desafio também que a gente deve enfrentar. Obrigada, Jéssica. Acho que, para além de ser um governo sem compromisso com a transparência, é também um governo negacionista das mudanças climáticas, né? Isso torna tudo muito mais difícil. Kátia, Ana, vocês também querem comentar? Então, eu quero comentar em relação à questão de como foi acontecendo o desmonte na área ambiental na Amazônia, né? Na verdade, a gente, no Amazonas, por exemplo, a gente tinha uma secretaria até mesmo mais ou menos ali por volta de 2016, 2017, que tinha dados, que tinha uma equipe que monitorava o clima, as coisas estavam bastante adiantadas em relação ao mapeamento do desmatamento, licenças ambientais, né? Por mais que tivesse casos de corrupção ali, de gestores ou até servidores públicos vendendo licenças ambientais para algumas empresas, ou até pessoas físicas, enfim, comerciantes, que a gente detectou isso, mas tinha uma estrutura, né? Quando a gente chega em 2018, final de 2018, que o Bolsonaro é eleito, a partir de 2019, né, essas estruturas elas são desmontadas, de uma hora para outra, assim, foi uma coisa assim, incrível, né? E isso se repetiu nas secretarias dos governos, né, de um modo geral, na Amazônia inteira. E começaram a assumir os postos de gestão desses órgãos militares, ou da área, ou exército, né, ou então pessoas da polícia militar. Isso de cima para baixo, né? A gente vem do Ministério do Meio Ambiente para as secretarias ambientais, e as secretarias ambientais desapareceram, elas simplesmente foram acabadas, sumiu de uma hora para outra isso. Então, tudo o que tinha feito de 2000 e da época do governo Fernando Henrique Cardoso, Lula, Dilma, tudo isso foi destruído, assim, em questão de um ano, gente. Então, realmente a gente não tinha acesso a nada, assim, perdemos todos os dados. Os funcionários pararam de falar também com medo. Existe dentro de órgãos como IBAMA e CNBio, assim, pactos de silêncio, porque os funcionários não podem abrir a boca, são ameaçados lá dentro. Então, eles já estão vivendo a ditadura, na verdade, entendeu? Eles já vivem esse sistema aí rígido, que não dá a pessoa a falar nada, porque ela tem que pedir demissão, ou ela vai ficar calada, porque não quer perder seu emprego, né? Então, é um sistema muito grave que nós estamos vivenciando. Então, eu digo assim, se não mudar, se não tivermos a mudança de governo, a gente tem que deixar, né, de ser comandado, o país precisa deixar de ser comandado pela extrema-direita. Ela, infelizmente, acabou com toda a área ambiental do país. Nós tivemos um ministro, né, que decidiu passar uma boiada, de fato, e passou. E isso teve repercussão até nos municípios, né, que em alguns municípios já estava acontecendo a descentralização, por exemplo, na saúde de povos tradicionais, alguma coisa já relacionada à educação indígena. E na área ambiental já tinha alguns municípios tentando criar uma própria polícia ambiental para poder brecar essa questão específica do desmatamento, da mineração. Enfim, existiam algumas iniciativas. Nós fizemos uma matéria, por exemplo, em 2018, que era sobre poluição do ar por causa das queimadas, né? E o único estado que nós encontramos com o monitoramento da poluição do ar
era Mato Grosso, foi o Mato Grosso. Era o único que tinha uma base e conseguia dar uma informação, olha, o nosso ar hoje está assim, o percentual de poluição é esse. O resto da Amazônia, ninguém tinha. Descobrimos que existia um equipamento em Manaus, né? Mas era um equipamento que quebrou e não fizeram o reparo do equipamento. Então, o Manaus estava coberta de fumaça, ainda não tinha sido aquela grande crise de 2019, das queimadas, era 2018. E mais ou menos em julho e agosto, sempre tem um fenômeno que faz com que a cidade fique toda coberta de queimadas, a fumaça não dissipa, né? Então, fica lá aquela névoa. De queimada, assim, que você sente o cheiro dentro da sua casa, num prédio de 10, 12 andares, até casas no solo, assim, sem dois andares, todo mundo sentindo o cheiro de queimada. Então, o Amazonas não tinha como fazer um levantamento de como estava a poluição do ar. Nós recorrimos ao INPE, né, o INPE nos deu informações, a gente conseguiu dar uma informação de qual era o percentual dessa poluição, né? Estava todo mundo respirando fumaça e a maioria dos moradores com doenças respiratórias. Então, assim, gente, é muita coisa que tem que ser feita, assim, é muita. A gente tem que fazer uma mudança geral, se é que a gente quer manter o meio ambiente do Brasil preservado de fato e a Amazônia existente de fato como uma floresta viva, porque o caminho que está levando, a gente vai ver essas só fotografias, entendeu? Infelizmente vai ser assim, audiovisual, porque estão destruindo muito, a destruição está muito rápida. Acho que é importante também a gente falar que a gente chegou naquele ponto de inflexão também, né? Então, agora está muito mais difícil reverter, né, a degradação ambiental do que estaria, né, alguns anos atrás. Ana? Talvez só complementando rápido aqui, que a gente já está estourado no tempo, eu acho que a questão ambiental, apesar de não ser o centro do debate político, né, das eleições federais, eu acho que ela vai estar lá, né, o desmantelamento da política ambiental no Brasil. Ele foi muito bem relatado pela mídia, então faz parte do debate público esse ano. Eu acho que a gente tem que trazer a demanda do fortalecimento dos órgãos ambientais virem também com maior transparência das informações ambientais e maior integração das bases de dados públicas que se tem hoje, para garantir que as políticas de fiscalização e controle sejam implementadas com qualidade. Então, acho que também faz parte aí de uma das demandas da sociedade civil para os candidatos, né, e para o debate público em torno da agenda socioambiental hoje no país, para além, né, de vários outros pontos que são super importantes, né, de proteção dos defensores, de fortalecimento do combate ao desmatamento ilegal, enfim, proteção das unidades de conservação, dos territórios indígenas, só para lembrar também isso no debate. Bom, gente, obrigada, acho que é isso, né? A gente tentou encerrar de uma forma um pouco mais propositiva e otimista, mas, de fato, não tem como, né, quando a gente fala dessas questões. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo, o debate foi ótimo, né? Enfim, convido mais uma vez as pessoas que não conseguiram assistir a alguma das aulas que rolaram, aliás, das aulas não, desculpa, das mesas que rolaram anteriormente, que assistam, né, o evento inteiro tá muito legal, muito interessante, né, e aí só lembrar mais uma vez, né, que para obter o certificado de participação é preciso ter 75% de presença, né, então assistir a 3 das 4 mesas, isso pode ser feito até o dia 30 de junho, e você ainda também pode receber o certificado, né. E também, né, como parte das celebrações, né, dos 10 anos da LAI, o Fórum de Acesso está lançando um e-book gratuito, né, com uma coletânea de ensaios aí sobre esses últimos 10 anos da lei, que foi produzido, inclusive, né, pelos próprios membros da coalizão. Então, muito obrigada, gente, um beijo, e nos vemos numa próxima. Até mais.